que de Deus MC vai começar o bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! É motivo de chacota. Você é um castelo, então castela sua derrota. Então moleque aqui tu vai te bruta. Fraquinho é tipo a Havaiana, todo mundo usa o canal. Eu chego e vou falar, já que é um castelo, comece a castelar. Porque você é diferente, não, mano, não é sagado. Eu penso na batalha, desculpa, eu sou do cara. Emocionado é foda, eu faço que é tranquilo. Falando do fogo do cara, ele já levou pra emoção. Que é isso, né? Pode parar, leva um sacode aqui na roda. Eu sei que na sacada vai chorar. Emocionado é foda, moleque, eu tenho um truque. Emocionado é foda mesmo, aquele que ele leva lá pro Facebook. Uou! Só que mano, você canta argumento. Hoje você perde e depois vai chorar lá na sua linda do tempo. Então moleque, você sabe que eu proceder. Tá de briga e hoje eu brinco com você. Eu chego e digo, agora eu chego e vou falar. Tá vendo a tirinha do cabelo que não vai se pesar. Eu fiz tudo que eu fiz, agora eu vou te ancorar. Você é ancora pesa, só que hoje você não tá. Não é influência do que não, meu mano, aqui no sapatinho. Todo mundo sabe meu rima, então brota pra mim aqui. Meu mano, então se liga, pode pá. Você que nunca foi homem suficiente pra me desafiar. É verdade, moleque, eu tô incoerente. Mano, se você quiser quando acabar, eu já tô na sua frente. E aí galera, bora eu fazer uma rotação. Bora prestar atenção aí galera, que tá começando a prestar atenção. Quem vota na dupla do Castelo e Barulho? Uou! Trauma? Uou! Castelo? Uou! Trauma? Uou! Peraí, peraí. Mão pra cima pra dupla de Castelo, por favor. Mão pra cima. Continua com a mão pra cima. Quem voltar pra um, não volta pra outro. Lembrando que é dupla de Castelo, hein? Quem volta pra um, não volta pra outro. Já falei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Mão pra Castelo. Mão pra cima pra dupla de trauma, por favor. Mantenha em cima, por favor. Mantenha em cima. Enquanto eu não contar, não tira a forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Batalha do Complexo é lugar de quê? Sangue! Sangue! Batalha do Complexo é lugar de quê? Sangue! Sangue! Sangue é lugar de sangue, eu chego e vou te dizer. Você vai sangrar hoje, porque hoje é certo você perder. Deus entende que eu vivo, então essa situação. Hoje eu sou espelho, reflexo, sou teu. Você é menino, tá ligado na levada. Me diz aí, quanto que eu não resolvi treta em batalha? Meu mano, tá ligado? Então pode ir pra quando eu tinha treta com a Copa, eu chamei ele pra batalhar. Legal, mano, mas cê sabe na moral. Legal, eu não quero saber da sua vida pessoal. Presta atenção, moleque, cê sabe que é o papo. Faz um detalhe, mas cê sabe, passa que é o papo. Meu mano, de vocês dois aqui eu nunca vou ter dó. Falou que vai vencer, quem ri por último ri melhor. Então, moleque, você sabe, hoje é no instrumental. Cantando vitória antes do final. Tudo bem, o cara fala que hoje não vai ter dó. Profissional, e hoje eu jogo dominó. Só que a pedra é diferente, chega agora eu vou gastar. A pedra é minha, só que hoje você vai cheirar. Não quer saber da minha vida pessoal. Então meu mano, por que você precisava meu Facebook? Tá ligado? Por isso que você aqui, meu mano, não gosta de falar.
carro pra ganhar like. Vai! Bota ele, hein? Meu mano, porque você é vontade de sódio, o cara vai te matar. Porque você é causa da sua própria morte, busão. Porque você não me instrumenta hoje e eu te mato, vai aparecer na sua página inicial. Fazer a votação, agora votar consciente, bora votar consciente. Quem vota na dupla de Castelo e Barulho? Dupla de Trauma, Barulho? Trauma! Pela galera, pela maioria deu terceiro, mas eu fiz a votação. Você acha que deu terceiro? Agora eu vou pedir mão pra cima, porque a plateia, a maioria pediu terceiro. Sangue! Sangue! Batalha no contrato, é lugar de quê? Sangue! Sangue! Sangue, moleque, mandando rap, fazendo freestyle, cê sabe que eu faço estrago. É lugar de sangue, moleque, cê sabe, eu faço seu pescoço, é o sangue de mim, tá bastardo. Mano, fazendo freestyle que você não diz, se envolve. Puta que pariu, eu sei que você tá temendo, fudendo, você sabe que é o nosso. Você tenta, você é bombonzinho, Paulo no peito, porque tá ligado, bombonzinho aqui só tá mamando. Se é no sapatinho, bota sangue, tu tá mamando, meu mano, hoje vai rolar sangue de bombonzinho. Eu vou ter que fazer do freestyle, cê sabe que o lápis vai graça. Eu entrei no seu salão, eu vou te cortar com a sua navalha. Cê sabe meu padrão é de jeito, ó, não fala demais, pô, fica safada, moleque, eu deixo careca no cabelo. Mentira, meu mano, tá ligado, no improvisado. Se você tivesse colado lá no salão, eu tinha deixado esse cabelo disfarçado. Na verdade, é que disfarçar esse cabelo pra tentar disfarçar essa feiura. É disfarçado, mano, cê sabe que eu venho, é disfarçado, molecote, igualzinho ao seu talento. Ó, deixa eu te falar, mano, e aqui. Muito fraco fazendo detalhe, cê sabe meu passar é o ar, você é espírito, papá. Não é disfarçado, tá ligado meu parceiro que eu falo que você é vacilão. Encaixo em qualquer beat, meu parceiro, tá ligado que meu talento aqui é cavaleão. Então, pega a visão, meu parceiro, que eu rimo aqui só com a influência. Com certeza, meu mano, você não pega essa referência porque não tem inteligência. Essa referência é do Sante, mano, então vai se fuder para lá. Você não é camaleão, você tá inapto a se adaptar. Somente na batida, você tá rápido pra caralho, rápido a mandar rima repetida. Quem só passa, então se liga, meu mano, eu vou te falar. Você só vai ganhar um completo uma vez quando você conseguir inovar.